O povo está na rua resistindo a essa tentativa absolutamente é, esdrúxula de uma aliança entre o que nós temos de pior na política brasileira, que está mobilizada pela direita com um golpe midiático jurídico, né? E nós estamos sofrendo nesse momento e dizer que o povo está nas ruas resistindo por todo o Brasil, as cidades e as pessoas estão mobilizadas. Todas as universidades brasileiras hoje, no dia de hoje, estão fazendo uma manifestação por todas as cidades brasileiras. E eu queria dizer que isso que está acontecendo no Brasil hoje é, como disse o líder João Pedro Stedile do MST, uma explicitação da luta de classes. Porque ao contrário do que alguns intelectuais falaram, o governo Lula aguçou a luta de classes nesse país e é a classe dominante querendo tomar o poder ilegitimamente por meios escusos é o poder de Dilma e dizer finalmente que eles estão contra ela pelos seus acertos e não pelos seus erros e temos uma esperança que se passada conseguimos passar a crise do golpe o governo Dilma se reconstitua que seja no dia um de um novo governo Dilma que corresponda a mais à aliança com as suas verdadeiras bases, que estão sendo mostradas agora, que são as suas bases populares. É Meu depoimento nesse momento é de levar a, a mensagem de que nós estamos vivendo uma crise institucional, política, que reflete na crise econômica, na crise das humanidades aqui no Brasil. Mas que, ao mesmo tempo, não somente a Flaxo Brasil, outros organismos internacionais, o CLAX, movimentos sociais, organizações toda da sociedade civil brasileira, estão fortalecendo cada vez mais o seu apoio à presidenta Dilma e à democracia em nosso país. E não vamos. Aceitar qualquer retrocesso a todas as conquistas de direitos que nós tivemos a, até este momento no Brasil e em nossa região latino-americana. É um momento de muita preocupação, um momento que o Brasil está vivendo. Nós somos contra o impeachment na medida em que nós achamos que isso é um retrocesso. É, de certa forma, uma perda de vários ganhos que a sociedade brasileira já teve, uma fase muito forte que nós passamos esses últimos anos de inclusão, principalmente de inclusão nas universidades públicas do Brasil e o impeachment representa um retrocesso neste aspecto. Hoje o Brasil vive uma crise extremamente complexa e a tentativa de promover o impedimento da Presidenta Dilma é um golpe. Ela está sendo acusada por procedimentos fiscais que todos os presidentes anteriores a ela praticaram, que diversos governadores contemporâneos dela praticaram. No entanto, só ela se dirige à tentativa do impedimento. A apresenta Dilma é uma mulher íntegra e comprovou ao longo da sua trajetória esta integridade. Hoje, aqueles que a acusam aparecem nas listas de pessoas suspeitas de participarem de empresas fora do país para fazer evasão fiscal. Trata-se de um processo injusto, absolutamente equivocado e expressa uma tentativa de retomar o poder político no país daqueles que foram derrotados nas eleições gerais de 2014.